E você sabe que na sexta-feira sempre tem dica boa, muito interessante para você com relação aos eventos, aquilo que de importante acontece na nossa cidade, como por exemplo a Feira da Fraternidade, um evento que é voltado às entidades da cidade e já tem data para acontecer. A 43ª edição da Feira da Fraternidade vai acontecer do dia 17 a 20 de novembro. Faltando aí, portanto, menos de um mês para o início desse grande evento que é esperado pelas entidades, já que é um reforço de caixa no fim do ano para pagamento das despesas das entidades assistenciais que prestam os mais diversos serviços no município para as famílias, né, que realmente necessitam. Tem lares de idosos, casas que atendem crianças, centros comunitários, Casa da Sopa, tem várias entidades que participam desse evento que vai acontecer no Parque de Exposições Fernando Costa. Mas quem vai explicar melhor em primeira mão para você aqui no JR23 é o presidente da EAF, o Fernando de Oliveira Campos. Fernando, boa noite. Boa noite, Samuel. É realmente com muito prazer, com muita alegria, nós estamos realizando mais uma Feira da Fraternidade, na sua 43ª edição, do dia 17 a 20 de novembro, no Parque Fernando Costa. Então a gente está aí correndo já para deixar tudo prontinho para receber os nossos convidados, os nossos visitantes que sempre nos prestigiam. Bom, e qual que é a importância dessa feira, Fernando? Ela é importantíssima para as entidades que participam, né? Que ali vão entrar verbas para a manutenção delas, né? E tem todos os segmentos sociais, lar de idosos, dependentes químicos, creche, atendimento a famílias, deficientes, enfim, todo segmento social está ali com a intenção de arrecadar verbas para que se invista no seu trabalho, que é feito com dignidade e com maestria em Franca. E o que o visitante encontra lá na feira? A feira já é tradicional no que ela faz, né, Samuel? Você vê valores de produtos, as mercadorias que são comercializadas ali, são abaixo do custo, né? E aproveitando que o Natal já está próximo, você pode ir lá para comprar essas mercadorias a baixo custo e presentear aquelas pessoas que vão estar com você. Mesmo para as pessoas também, o valor é muito atrativo. E praça de alimentação também, né? Completa, com mercadorias, brindes que serão distribuídos através de bingos, enfim. Tem muitas atrações que vão estar movimentando a Feira da Fraternidade. E a feira retoma, né, também no mês de novembro, como tradicional. Sim, mês de novembro, né? A gente tem toda uma programação a ser seguida, né? Principalmente de montagem da feira, com as parcerias que a gente tem, às vezes não bate com a agenda deles. Então é onde que, por exemplo, o ano passado foi em dezembro. Esse ano nós estamos retomando novamente o mês de novembro. E é um evento que faz parte do calendário da cidade, né? Faz parte do calendário da cidade, exatamente, né? Nós estamos aí aguardando todos, inclusive da região também, viu, Samuel? A gente fica feliz que vê excursões das cidades próximas, né? Que vem prestigiar a feira aqui também. E fica o convite, então, já que acontece em novembro e no local tradicional, que é o Parque Fernando Costa. Perfeito. Dia 17, a abertura oficial vai ser às 18h30, isso na quinta-feira. Na sexta, a partir das 19h, e sábado e domingo, a partir das 10h da manhã.